Final call for the doors. Please stand clear of the doors. Doors are now closing. Have you ever felt? Are you listening? Damn. Hey guys, we're in Toronto and look at the Cine Tower. The next white play. Hey guys. Venía a hacer con casa. Gostei muito dessa. David, olha esse pillow. Fluffy pillow. Put your head on it. Fluffy pillow. $47. Not bad. I need you. Vito. Ah, já tá melhor humor. Come on, David. Tá roupão. Ficou fixe, gostei. Vocês querem um chão assim de madeira? Deixa eu ver e filmar isso aqui para ver mesmo. Nuno, vamos lá ver o que é que tem no frigorífico do IKEA. Espera, abre aqui em cima. Muita comida. É para moé de chondão. Moé de chondão aqui no IKEA. Oh, bebê Leila. Olha a Leila, que é isso aí? Olha a Leila. Não seja miniatura. Olha aqui. Isso diz alguma coisa na câmera, minha senhora. Eu quase nunca vi isso na câmera. Considero livro Perfect Party. Okay, it was a perfect party. This guy made a perfect party. His friends came and they made a poo-poo party. O que é que quer dizer? A câmera, os teus seguidores, o que é que tu queres dizer? Por favor, sigam-me. Por favor, sigam. E subscrevam. Metam like. E esperem que gostem dos meus vídeos. Eu e a bebê Leila. Não, é Daniel. You made new friends?